Agora é que vem uma coisa importante do método DNA da improvisação. Às vezes, nesse momento, você deve estar pensando: pô, tô tentando aqui na minha guitarra, mas não consegui pegar o negócio aqui, não estou conseguindo fazer igual a você. Por quê? Deixa eu explicar um conceito importante. Deixa eu só trocar esse negócio aqui para falar mais diretamente para vocês. Deixa eu explicar um conceito importante do método DNA. Na verdade, é da vida, né? Só que esse conceito está no método DNA da improvisação, que é o conceito de como a sua mente funciona. Se você repetir essas matrizes, no primeiro momento que você pegar elas, elas vão estar na sua mente consciente. Vai estar muito superficial, assim, vai estar processando muito numa velocidade muito baixa, porque você vai ter que pensar tudo o que você está fazendo. Mas à medida que você repetir isso aqui vai ficar internalizado. Se você, agora, pensa numa coisa, você internaliza tudo aquilo que você repete. Como é que foi com andar? Você andou, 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 pronto, internalizou. Fica no piloto automático. Como é que foi se você dirige? Como é que é quando o cara está aprendendo a dirigir? É uma droga. O cara não consegue fazer nada. E um troço que um cara faz com facilidade, rindo, conversando com o outro cara que está do lado, você, quando está começando a aprender a dirigir, parece que você é uma besta quadrada. Por quê? Porque não funciona nada. Você deixa o carro morrer, não consegue passar a marcha, não sabe se olha para o retrovisor, se passa a marcha. Por quê? Porque aquele montão de informações estão na mente consciente, está ali tudo ainda sendo, está muito fresco. Agora, o cara começa a pegar o carro todo dia, sair e voltar, daqui a 5 meses o negócio está internalizado, aí pronto, aí fica fácil. E as matrizes são a mesma coisa. Agora, eu te digo uma coisa: tanto faz as matrizes ou as escalas que você pratica, se você pega a guitarra todo dia e faz. Ou pior, pega a guitarra e faz. O que que você acha que a sua mão vai estar mais pronta para tocar? Um fraseado maneiro, bonito, elaborado, ou um treco feito um exercício? Um treco feito um exercício, porque foi o que você deu para tua mão. A mão, ela meio que tem vontade própria. Ela faz aquilo que você repetiu mais. Se você repetiu mais um exercício doido desse que não vai servir para nada na tua improvisação, você vai sentir vontade de tocar esse troço na hora que você estiver improvisando. E por mais que você tente buscar o som dos caras que você ouve, que você admira, querendo fazer um solo bonito, não tem nada registrado lá. A sua mente consciente, ela está conectada com quem você é, com a sua identidade espiritual e com a sua identidade pessoal. Ou seja, o Omar aqui, a mente consciente dele está conectada com quem ele é. O Márcio Ribeiro de Castro, que está aqui, a mente consciente dele está conectada com quem ele é, com as experiências, com os gostos, com aquilo que ele acredita, né? O Christian, a mesma coisa. Todo mundo que está aqui. Marcos, essa é a sua mente consciente. Só que a mente subconsciente, que é a responsável por disparar as coisas no piloto automático, não mora ninguém lá dentro. É uma máquina, é um toca-fitas. Se você gra Ela grava experiências e depois reproduz. Se você grava, qual foi a experiência que foi gravada de guitarra lá dentro? Se foi isso aqui, e nunca um treco desse, uma matriz dessa, inclusive, de onde saíram as matrizes? De onde eu tirei esse troço? Da minha cabeça? Não, eu tirei isso aqui da mão dos mestres. Os mestres da improvisação: Bill Evans, Pat Martino, Pat Metheny, Wes Montgomery, George Benson, todos eles. As matrizes saíram de lá. Então, se isso aqui que for gravado no toca-fitas da sua mente subconsciente, em vez de escalas ou exercícios, na hora que você for tocar, vai sair isso.
Todos esses cromatismos, essas coisas, são matrizes. E essas matrizes que eu estou tocando aqui, bolei um método para internalizar isso no subconsciente. Aí depois a mão faz sozinha. Você começa a aprender a conectar essas coisas. Agora, da mesma forma que a música é uma linguagem, né? Ela é uma linguagem que é a linguagem não verbal, a linguagem da música, do som. A gente se comunica através da música. E assim como toda linguagem, como toda língua, se você quiser aprender a falar italiano, você vai precisar aprender mais do que uma frase em italiano. Você aprender várias estruturas corretas da língua para você aprender, quando o cara falar, você reconhecer e você conseguir fazer essas sinapses neurais, né? É muito mais, a improvisação é muito mais sobre neurociência do que a gente imagina. Só que esse processo interno de internalização no subconsciente e fazendo essas sinapses neurais, todo esse processo, ele aconteceu de uma forma meio que inconsciente nos mestres. Como que eles aprenderam? Uns com os outros, vendo como o outro tocava e viciando naquele negócio, aquilo foi, ele foi absorvendo aquilo. Se você for nesse suco, que é o que faz parte da linguagem, você tende a aprender a improvisar estupidamente mais rápido. Eu mostrei um caso aqui recentemente do Rodrigo. Eu vou estar com ele, fazer uma. Eu vou entrevistar o Rodrigo na terça-feira que vem. Não percam. A entrevista, inclusive, do Rodrigo vai ser no Instagram, porque como é que eu vou entrevistar o cara aqui no YouTube, né? Eu preciso ter os dois. Chamar o cara num vídeo chamado. E ele vai contar esse negócio, essa experiência. Ele falou, ele em 2 meses ele deu um salto absurdo de uma pessoa que sabia um montão de coisa já e não conseguia botar as coisas na prática. Então, por exemplo, se você está me assistindo agora e você não sabe teoria, não fique achando que é sabendo a teoria que vai resolver. Não é. Não fique achando que é porque você não sabe um montão de escalas. Não é. Porque no caso do Rodrigo, ele sabia um montão de escalas e não funcionava. Entendeu? O que vai mudar o jogo para você é entender como as matrizes entram na sua mão, fazem parte do seu discurso. Que aí esse fraseado vai acontecer. Olha, as matrizes acontecem muito mais frequentemente do que você imagina. Quanto mais você mergulhar nesse mundo, mais você vai ficar propenso a ouvir elas acontecendo. É uma mágica que acontece. As matrizes é o que uma analogia que eu costumo fazer, que tipo, sabe, mulher grávida, a mulher engravidou. Aí ela engravidou, ela passa na rua, ela começa a ver mulher grávida em tudo quanto é lugar. Ela começa a olhar, passar na rua e ver loja de que tem carrinho de bebê. Por quê? Porque a mente dela conectou com aquilo. Ela pensa aquilo 24 horas. Então, quando ela passar por uma mulher grávida, ela vai prestar atenção. E às vezes, quer dizer que antes dela ficar grávida, não tinha mulher grávida na rua? Tinha um monte, só que ela não prestava atenção, porque ela não estava vivendo aquele momento. A mesma coisa acontece com as matrizes. Elas estão acontecendo o tempo todo, em todos os solos que você admira, que você curte, as matrizes estão lá. Mas cadê as matrizes? Elas estão acontecendo, você só precisa reconhecer. Se você mergulhar no mundo das matrizes, elas vão começar a pular na sua mão e você vai começar a pular no teu ouvido, porque você vai ouvir os caras e vai reconhecer. Eu não me canso, eu não... Canso aqui de receber mensagem de aluno que eles falam assim: cara, eu ouvi mais uma matriz, aí manda lá um vídeo. E eu adoro quando eles mandam, eu fico feliz da vida. Teve um aluno até que falou assim: cara, eu não vou te mandar todas as vezes que eu encontro, que eu ouço um solo e encontro uma matriz, porque senão eu vou mandar vídeo todo dia para você, todo dia eu vou ter que mandar mensagem. Mas é assim que o negócio funciona, quando você se conecta com essa linguagem através das matrizes, elas pulam na sua mão.